Fala aí, cambada! Eu sou o Tamarutaca Louca, que é meu nome aqui. E aí? E isso aí, esse é meu primeiro Pokémon Showdown, que é um teste pra ver como é que é. Pra ver se vocês gostam. Vou aqui botar um pouquinho de som. Opa! Cinco batalhas. Vou estar fazendo isso toda semana, não sei. Tamarutaca Louca é meu nome. Meu nome é Tamarutaca Louca. É que eu tenho que esperar os oponentes. Esperar os oponentes. Oponente. Oponente. Ah, só jogar não. Vamos lá, continuar. Mais uma batalha. Aê! Vai começar a primeira batalha contra o Toad Gaming. Será que ela existe também? Uou. Ela tá dando pra não responder hoje, né, gente? Vamos lá. Afe. Vamos, gente. Aê, começou a primeira batalha contra o Pants. É isso aí. Vou começar aqui. Eu mandei um Calm Mind e ele vai fazer uma coisa. O Dolphin fez um knock-off. Eu perdi a minha Focus Sash. Mas a gente vai continuar dando Calm Mind pra ver se a gente consegue mais algum boostzinho aí. Ele não fez nada, tipo, nenhum tipo de Earthquake ainda. Eu vou dar um Draining Kiss pra me prevenir. Acho que pra mim vai dar Earthquake agora. Como eu suspeitava, ele perdeu algum tipo de HP. Eu me perrei mais, na verdade. Mas eu vou ter aqui o Chandelure pra poder ver se eu consigo fazer um Energy Ball super efetivo, ó. Já foi pro saco do Dolphin dele. Ah, ele mandou o Chandelure também. Então eu tenho que fazer uma coisa super efetiva contra ele. E como ele tem Flash Fire, eu vou dar um Shadow Ball. Dark Pulse é melhor que o poder da Flint. Eu dei 4-4, quase da Flint. É, eu morri ele não. Sacanagem, isso é preconceito. Eu vou dar um Conqueror Pass Me Tempo de No Effect. Eu tenho um Thunder Punch, pelo menos. Mas eu sou um pouco rápido. Mas tem HP pra caramba. Ah, não! Quase que eu dou Mac Punch, cara. Tirei um ataque. Um pouco ataque, mas eu consegui matar ele mesmo assim. Só que já é alto pra dar com pau, então acho que talvez eu me vire direito aqui. Tô empatada a batalha por enquanto. Tô um pouquinho pior na verdade, mas. Só que eu tô perdendo HP, hein? Como é que fica? Falhou, seu burro, tô burn já. Super efetivo o Thunder Punch, né? Ah, ok. Thunder Punch. Só tomando taca louco. Mocos. Afe. Resistiu. Não, Drain Punch. Oi, Spin. Nem valeu muito a pena. E ele perdi velocidade. Olha que maravilha. Ok. Power Up Punch. Isso aqui. Ice Spin matou. Agora, eu não vou botar meu Glasgow. Eu não quero que ele receba. Chega esse cara aqui. Fake out. Agora estão todos na frente desse Punch. E ele frente. Ok, gente, eu vou dar o que? Sonic Punch, talvez. Nada mal. Eu tô perdendo velocidade, é uma habilidade isso. Power Punch. Suck Punch. Yo! Ele não vai querer botar uma rotação. Nem mais, pô. Violeta, é justo. É justo. Eu tô dormindo. Mas agora você não contava com a minha astúcia. Glasco arrasa, meu filho! A bota ele toxic. Todo mundo sabe usar Glasco. Tipo, o meu é bem padrãozinho. Hurricane. Ai!
Só não contava com meu Poison Hill. Contava sim, Mestre Porta. Todo mundo sabe que eu vou usar Poison Hill. É óbvio. Bobby viu. Pulei team fora opponent. Usou Hurricane e não conseguiu. Eu sou rápido. Uma luz. E um sol. Thunder Fang. Tirei um bom dano da Eveta. Eu tava perdendo com Toxic e eu vou me healando. Healando. Nesses jogos de RPG, Pokémon, Dungeons and Dragons, o pessoal que faz português, ele mistura inglês com português. Eu vou me buffar, eu vou me healar. Sei lá. Vou me buffar aqui enquanto você manda o Hurricane, eu morro e você morre também com o Toxic. Está empatado, mas eu tô perdendo porque eu tô com o cara dormindo. Eu sou inteligente. Eu amo o cara quanto você. Ah! O nome dele é Kawaii! Oh, que raiva, cara! Eu usei Shadow Ball. What the f. Tá dando Shadow Ball, velho. O que mais que eu vou te usar? Kawaii. Bullet Punch. Vou acabar logo com esse Kawaii. Não. Que maneira, não. Na real, você me matou. Eu tô cascando. Acorda, Kegaskhan. Acorda. Ó a chuva. Olha a chuva, meu filho. Lembrei que a regra é a seguinte. Se eu perder a primeira batalha, eu jogo até eu ganhar. Se eu ganhar a primeira batalha, eu jogo até eu perder. Essa é a regra. Então, quando eu ganhar, o vídeo acaba. O vídeo de jornal são mais curtos. Shiny. Demorou muito. Eu quero um vídeo rápido. Conectando. Yo. Bora. Beijigastica. O nome dele. Já começou. Muito bem. Parabéns. Retran. Earthquake, esquece. Opa, Stealth Rock. Yes. Oh, damn. Andei mal. Ah, sugestões pra me botar no meu time? Bota nos comentários aí que eu avalio pra ver se é uma boa ideia. Talvez você possa mudar a minha vida. Eu não sei, Dark Pulse? Pois eu tô pensando em tirar o Klefki. Outro sujeito a sair é o... Quem é Gascan? Outra regra é o seguinte, se algum Pokémon sweepar meu time inteiro, ele entra num lugar. Ok. Oh. Morre! Ninguém gosta de você! Não, ele é imune, seu burro!
Vambora, Lamborghini. Forget it. Ah, opa, eu dei Thunder Punch. Eu sou inteligente. Eu sou burro. Segura aí que eu sou burro. Dá Earthquake, meu cara, nessa Mawile. Mawile é ótimo. Mawile. Mawile. Mawile é bom pra botar, né? Ela tem muito poder. Nossa, ela tem ataque indescritível. Ela tem o time todo fora. Ok. Caraca! Nossa, cara, eu segurei no último segundo, tá ligado? Ai! Ai, cara! Não acredito! E falhou! Tão tóxico, mas... Ah, esquece. Gale Wings. Toma um pau... Fake out! Isso. Ganhamos um turno na frente dele. Era Pancho. Eu sou burro. Isso aqui é Pancho. Não, mas eu não tenho prioridade. O cara, você vai sweepar um time inteiro, é isso? Você vai? Espera. Vai, mata ele, que ele é uma ameaça. Ele é uma ameaça. Ah! Yora hell! Botei a Mawile! Uma boa! Botei a Mawile White! Mawile White! Megastone! Megastone legal! E não tá conectando! É pra conectar rápido! Search! Oba! Klefki! Vai! É grande lead. Vamos! Nhaque. Aí. Clef contra Malamar, o que eu vou fazer? Eu vou fazer isso aqui, porque depois ele tira 4K de férias. Falando, vamos tudo errado, cara, não sei falar do tipo, vou substituir, não vou botar isso aqui porque você vai ter que voltar aqui, eu não consigo. Trick Room. Bosta. Mais um Calm Mind, só que mais um Calm Mind. Segura. Aguenta. Isso. Ok, Draining Kiss, agora. Bora! Pronto. Ah, eu tenho Infiltrator! Yo! Yo! You need Talos! Swag. Shock. Dark Steel, acho que... Flame Tower. A Flame Tower é a torre de fogo, a Flame Tower. Deoxys Defense, Psychic, Shadow Ball, Dark Pulse. Imune. Ah! Detect Bomb.
Charizard. Shadow Ball, sei lá. In your face. Abre! Ah! Shadow Ball Sweeper! Gente, eu tenho Energy Ball. Ah, é, que foda. Finalmente, né? O Lucario. Lucario. Close Combat. 120. Como é que é? Vai responder não? Foi, vai responder, respondeu. E aí, vou anotar aqui. Entendeu que eu não sou só as negras pra você ficar fazendo esperar, né? Tô com que eu Ele tem torrent? What the hell, ele tem torrent. Ok. Se atacar antes, o Garrett está morto. Se atacar depois, o Garrett está morto. Então, acho que ganhamos. Ok. Registrar minha conta? Ok. Quem é esse Pokémon? É o Pikachu. Pronto, agora estou registrado. E eu ganhei a batalha. Eu ganhei mais 40. E esse é o nosso vídeo de hoje. Tchau.